embarques domésticos nos aeroportos brasileiros bateram recorde nesse primeiro semestre. O número é o maior dos últimos 12 anos. De janeiro a junho deste ano foram mais de 40 milhões de desembarques. O índice é 7,5% superior ao do ano passado, quando foram registradas 38 milhões de chegadas nacionais. O levantamento do Ministério do Turismo também mostra que os desembarques internacionais, no acumulado do ano, também cresceram, passando de 4 milhões e 600 mil. Os desembarques se referem às chegadas de passageiros nos 67 aeroportos administrados pela Infraero em todo o país. Os números são usados para avaliar o crescimento da atividade turística no Brasil.